Pessoal, eu quero ver 2 mil likes nesse vídeo e também quero que vocês me digam nos comentários qual é o seu Pokémon preferido da primeira geração, beleza? Então me diga aí, quem sabe aí no próximo vídeo eu digo o meu. Pokémon GO acaba de ser lançado, pessoal, e vocês já sabem, né? O que, que a gente vai fazer agora? Capturar Pokémon! Então, bora! Finalmente, pessoal, então vamos lá, que abrindo aqui o jogo, não tá achando o sinal do GPS. Problemas de jogar Pokémon GO no Brasil começaram, né? Aí você tá andando aqui, o que, que as pessoas estão fazendo? Estão capturando Pokémon, não dá pra ver muita coisa, mas, né, fazer o quê? É a vida. E olha aqui, o que, que as pessoas se acham que elas estão fazendo? Estão capturando Pokémons, deem oi pro vídeo. Fala assim, oi, vocês estão no meu vlog, dá oi. Todo mundo capturando Pokémon. Você conseguiu no Pokémon GO, eu consegui. Sim, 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 a gente vai... Oi, dá oi, dá oi, dá oi. Então vamos lá, pessoal. É a primeira captura aqui. Que escolha difícil. Mas eu vou pegar o Squirtle, porque, né? Yes, right, camera on. Então vamos lá. Tem um Squirtle aqui, um espelho. Então, ai meu Deus. Tem que dar aquela giradinha. Aí a gente joga. Puta, meu primeiro lançamento. Meu primeiro lançamento foi uma porcaria. O que, que aconteceu aqui? Bugou. Mas vamos lá. Captura. Não, mas claro. O inicial ele sempre captura. Aí ele sai da Pokébola, porque é geralmente essas coisas que acontecem em vlog. Mas muito obrigado por segurar minha câmera aqui. Galera, eu vou dar uma passeadinha aqui no meu prédio. Quem sabe a gente consiga achar alguma coisa aqui. Mas eu também vou numa praça muito legal que tem aqui perto. E quem sabe a gente consiga achar alguma coisa mais interessante lá. Ó, Squirtle, Squirtle. Então, vamos. Possivelmente eu achei algum Pokémon aqui, pessoal, só que eu não tô conseguindo, sei lá, capturar, porque tá meio bugado. Se isso é um Pokémon, eu não sei. Mas parece que tem um sinal aqui. Olha, cês, na verdade vocês estão vendo, é porque eu tô espelhando a tela pra vocês. Tá meio estranha. É, eu não tô achando Pokémons aqui na redondeza, então o que, que a gente faz? Pokémon GO, a gente anda. Então, já voltou com vocês. É, era um Zubat mesmo, então agora a gente vai capturar. Eu sei que... O Zubat é o pior Pokémon pra você capturar. Mas é o meu primeiro Pokémon, cara. Cadê? Aqui. Então vamos lá, né? Gente, não vou nem girar Pokébola. Vai. Acertei. Eu tô muito ruim de lançamento. Mas fazer o que é a vida? Essa porcaria aqui. Vai, vamos lá. Um, dois, três e... Cara, tem que ter habilidade, entendeu? Foi. Finalmente, cara. Vai. Faz a macumbinha. Faz a macumbinha aí, gente. Pelo amor de Deus. Dois, três... Primeiro Pokémon que eu capturo! Galera, capturando os Pokémons aqui da redondeza, agora a gente vai na pracinha. Então, gente, uma notícia não muito legal. A bateria da minha câmera acabou de acabar. Então, eu não vou... Eu vou continuar capturando Pokémon. Só que, por exemplo, eu não vou capturar enquanto eu gravo. Vou capturar e vocês vão ver. Eu vou narrar pra vocês. Vai ficar um negócio bem legal. Só que minha câmera me trollou muito. Então, vamos lá, né? Bora virar um grande mestre Pokémon. Sei que eu tô aqui numa praça. É, aqui tem uns Pokéstops. Pokéstops, pra você que não sabe, é um lugar onde tem os itens, tem Pokébolas, tem coisas que vão ajudar bastante a gente no jogo e... É um lugar bem legal, tem uns cachorros lá na frente que estão me ajudando bastante aqui com o vídeo. Isso vai ser normal, gente, a gente vai gravar no ar livre, eu pretendo trazer 2 vídeos por dia agora, né? Vou ter que ajeitar minha rotina e por mais que esse vídeo não fique o melhor do mundo, os outros serão bem melhores, tá? É porque em relação... As minhas câmeras estavam todas sem bateria e o jogo acabou de ser lançado. Eu queria gravar uma coisa bem bacana aqui pra vocês, entendeu? Então, vou mostrar um pouquinho pra vocês aqui desse lugar. E a gente já vai capturar um pouquinho. Pessoal, eu passei por muitos lugares, vocês não têm ideia. Por Pokéstops, por praças, por parques. Pequenininhas, né? Pracinhas. E eu achei um ovo de 5 km. E outra coisa que eu acho legal destacar é... Eu achei o Magmar no caminho. Só que eu não consegui capturar porque, uma, meu celular acabou a bateria. E dois, meu 3G tava tão ruim que eu não tava nem conseguindo tirar os Pokémon da moita. Pois é, isso aconteceu. Então eu resolvi voltar pra casa. E outra, eu vou carregar no celular e amanhã eu espero obter um resultado. Vamos lá, gente. Eu voltei aqui, tô aqui com meu Pokémon e eu vou pegar aqui no meu negocinho, na minha mala, pegar um incenso e jogar. Pronto, agora a gente tem meia hora pra gente tentar pegar o maior número de Pokémons que a gente conseguir. Claro, agora, o que faz o incenso? Você que não sabe, faz com que os pokémons venham até você. Então pra mim vai ser muito benéfico, principalmente porque aqui perto de mim tem um Golbat, que é a evolução do Zubat. Então o que isso implica?
Pô, mano, você ter evolução de um Pokémon é muito melhor do que você ter o Pokémonzinho em si. Consegui. Ah, achei uma Ekans. Ó, vamos lá, vamos ver se não buga agora. Agora foi. Vamos lá. Quer ver? Não foi. Droga. Tem que... Vai, CP dela. Ó, aqui, ó. Vocês estão me vendo. Olha aqui, vocês estão atrás daí. Ó, vamos ver se ela atacou. Eu tô vendo isso. Vamos colocar ela num lugar legal? Não, ela tá aqui na parede. Vai. Foi. Vai, faz uma cominha. Faz uma cominha. Vai, será que pega? Será que pega? Meu Deus. Dois. Três. Mink, qual é o próximo Pokémon que a gente achou que a gente vai batalhar? É o Zubat, isso aqui é uma rua aqui do lado. Pois é, cadê? Cadê essa porcaria? Achei, então vamos capturar aqui a vocês de novo aqui na minha frente. Então vamos lá, galera. É, tenho que mirar aqui. Foi? Errei, como sempre. Vai, vamos lá. Cadê o sinal do GPS? Vai, ok. Zubat, fica quietinho aí. Eu sou muito vesgo. Vai, um, dois, três. Não. Um, dois, três e... Foi. Yes! Nice! Foi um nice throw! Vai, vamos lá! Um, dois, três... Capturamos o Zubat, cara! Zubat, na verdade vocês estão vendo... Gente, acabei de chegar aqui na área da churrasca... Ah, achei aqui! Está aqui neste ano! Achei uma Machop aqui, um Pokémon muito legal, tipo, lutador. E é um dos melhores, um dos mais legais da primeira geração, porque a evolução dele, ele evolui pro Machop e depois pro Machamp. Machoke e Machamp. Mas vamos lá e... Tô! Acertei a Pokébola. Muito orgulhoso disso. Porque foi, tipo, primeira que eu faço durante esse jogo inteiro. Mas vamos lá. Vai, balança, balança. Pegamos. Tá, cara, uma coisa que eu quero falar pra vocês. Tá complicado aqui, mas talvez possa ser meu 3G. Eu quero saber de vocês. Como tá a captura de pokémons? Porque aqui fica a área deles lá indicando que tem pokémon, só que tá muito complicado deles aparecerem, demora tempo pra caramba. Fazer o quê? É começo de jogo, pode ser um problema, mas eu espero que isso seja resolvido. Porque, cara, de verdade, meu 3G não é ruim não. Mas vamos esperar. Não demorou muito, pessoal, eu já avistei um Oddish aqui perto, então eu vou tentar batalhar com ele, eu tenho que chegar um pouco mais perto, então vou ter que andar mais um bocado aqui. Conseguimos. Ótimo. Aqui é um lugar iluminado, assim, vocês conseguem me ver, obviamente. Aqui, ó, a minha sombra ali. Cadê esse Oddish? Aqui a plantinha. Vai, o Cebolinha. Nossa, esse foi o lançamento mais vesgo que eu já fiz. Mas ok, vai, vamos lá. Cadê minha Pokébola? Cadê você? Gente, tá meio bugado isso aqui. Tá bugado. Vai, 3G. Carrega 3G, dancinha do 3G. Tá bom, né? Tá bom. Ok, vai, vamos lá. Foi. Acertamos o lançamento. Segunda. Tamo melhorando, gente. Daqui a pouco a gente começa a fazer aquelas... Aqueles lançamentos loucos. Capturamos um Oddish. Mais um Pokémon pra gente registrar na nossa Pokédex. Agora as coisas estão começando a dar certo, pessoal. Então, registrar aqui. Novo Pokémon. Oddish, Gloom, Vaniplume. Uma combinação legal. E um Zubat aqui. O Pampo level 3, pessoal. Ó, congratulations, you are named down. Acabei de registrar 5 Pokémon na Pokédex. Faltam 146, porque são 151. Mas, vamos lá. O rei do Zubat está de volta. Vai! Que bugadão. Vai, vamos lá. Balança. Balança. Mais um. Obrigado. Mais um Zubat para nossa coleção. Gente, não, eu acabei de parar de gravar e eu já voltei pra vocês, porque, olha, uma Clefairy, CP desconhecido, então a gente vai tentar capturar ela. Vai, vamos lá, 1, 2, 3 e Pokébola vai. Piranha pulou, não pode, viu? Vai, 1, 2, 3 e Pokébola vai. O que eu acabei de fazer, eu não sei. 1, 2, 3 e Pokébola vai. Muito bom, muito bom. Vai, Pokébola buga, olha isso, Pokébola tá bugada. Agora entrou. Vai, vamos lá. Balança, de novo, balança. Balançou, mais um, obrigado. Mais uma Clefairy para a nossa coleção, porque a gente não tinha uma até agora. Então, temos docinho de Clefairy aqui. E quem sabe em breve a gente evolui ela para uma Clefable. Então, muito obrigado.
Que Clefairy gordo, hein? 11 gente, quilos. Tava andando aqui no prédio de novo e olha quantas pessoas eu encontrei caçando Pokémon. Já tá tarde, é o vício. Manda um oi pro vídeo. Oi, gente. Tudo bom com vocês? Tá, e essa coisa aqui, maravilhosa. Oi, gente. Tá todo mundo jogando, isso aqui é um vício. Achei. O que que você achou? Esse daqui, ó. O Oddish. Ai, meu Deus. Ela achou o Oddish, que eu acabei de capturar também. Vamos ver. Vamos ver se ela é pior do que eu no lançamento. Vai, ela errou 2. Porra, não, para. Errou 3. Caralho, acertou, vai. Ela acertou em 4. Tá melhor do que eu. Gente, eu tava aqui e de repente o que me aparece um Geodude. Cara, é muito legal esse Pokémon porque a evolução dele, a terceira, é um Golem. E é muito louco. Então eu vou tentar capturar aqui, seja o que Deus quiser. Acertamos de primeira. Por favor. E, gente, a partir desse momento vocês perceberam, a câmera acabou a bateria, de novo. Então, eu consegui capturar esse Geodude, eu fiquei realmente bem feliz. E um plano meu é evoluir ele, quem sabe a gente consegue outros pra conseguir umas candies. Então esse é um projeto que eu tenho. E, cara, fiquei muito feliz mesmo que eu achei. Foi muita sorte. E eu consegui achar mais muitos outros Ubiats, uns 6 mais ou menos. É sério, eu não tô brincando. E eu fiz um grande progresso que eu vou mostrar aqui pra vocês. Então vamos lá, pessoal. A gente tá aqui, ó. Primeiramente, os Pokéstops, os ginásios, tem um Dragonite lá. Aí você olha aqui, esse aqui tinha um Dragonite até agora há pouco. Aí tem um outro ali que tem outro Dragonite. Eu não sei de onde o povo tira tanto Dragonite, mas enfim, que eu não vi nenhum Dratini até agora nessa região. Tá, beleza. Os Pokémons que a gente tem aqui perto da gente, tem um Meow, Poliwag e um Paras, que são os mais legais, os mais interessantes, mas tá tudo longe. Infelizmente não tem nenhum perto aqui da minha casa. E aqui, vocês querem ver, né, o progresso que eu fiz. Bom, meus Pokémons atualmente, esse monte de Zubat, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, acho que foram 12 mais ou menos, se eu contei direito. Um outro que eu capturei, que eu não mostrei pra vocês porque eu acabei não gravando a tela sem querer, foi o Machop. Esse aqui, cara, foi uma das grandes conquistas do dia. E, gente, eu quero pedir uma coisa pra vocês, por favor, ajudem aí a compartilhar os vídeos de Pokémon GO, porque dá uma trabalheira pra fazer, que vocês não têm ideia. É basicamente 4 vezes mais tempo que eu demoro pra gravar Pokémon GO do que o Clash Royale em si. E tem também o ovo de 5 km, óbvio, aqui tá com 0.6, mas eu já andei, hoje eu andei uns 3,5, uns 3,5 km. E por que só tá 0.6? Porque eu só descobri agora há pouco que, como que colocava na incubadora. Mas enfim, pessoal, tivemos um desempenho bem legal hoje, eu curti pra caramba. Então apoia a série com seu like e se inscreve no canal caso você ainda não seja inscrito. E, manos, apoia, beleza? Vou ficando por aqui, pessoal. Falou, fui, até o próximo vídeo. Eu fui!